Nossa, mano, que câmera linda, cara. Olha, acabei de comprar essa Canon 510. Aí, Fala um mano, olá aí, mano. E aí, mano? Eu tô achando que essa porra é perigosa, mano. Você tá ligado que aqui tem muita... Não, não dá nada, cara. É que é bem mais rápido. Nossa, olha que qualidade boa. Olha a nuvem, Mano, que tô da falando hora. essa porra aí. Olha lá, caralho. O que é aquilo ali na Eu frente? disse que ia dar merda. Deixa eu dar zoom aqui pra mim ver, Caralho, velho. mano. Ah, caralho, o que é aquilo, mano? aquilo É 2 ali. cevô, velho? É Véi. 2 cevô? Deixa eu Se ver. nós correr agora que o bagulho vai dar ruim, Ah, mano, não tem nada. Puta, eles estão escutando funk, cara. Puta merda. Mano, perigoso, velho. Corre, mano. Corre, mano. Corre. Não, eu quero ser assaltado, não. Corre. Acabei de comprar a câmera. Não, chama a polícia.